Olha só, gente, uma técnica de costura que utiliza apenas uma agulha com um ganchinho na ponta e transformou então a moda, ganhou um espaço enorme e peças diferenciadas. E olha, se antes a gente geralmente só costumava encontrar crochê pelos produtos artesanais para casa, hoje em dia ele ganhou um novo espaço, viu? Ele conquistou as pessoas que estão inclusive valorizando essa arte e a gente já começa a vê-los sendo utilizados também em bolsas, em peças de roupa, olha, e fica um luxo, viu? A gente vai conversar nesse momento com a crocheteira Mirtes Amaral, que além de peças lindas, faz um trabalho também social muito bacana, que é o Crochê Solidário. Ela está aqui já com a gente. Bom dia, seja bem-vinda, Mirtes, aqui ao nosso estúdio. Olha, a gente já está aqui, gente, com essas peças maravilhosas. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar tintim para vocês. Primeiro, eu queria que você me contasse como foi que você aprendeu a fazer esse tipo de bordado, como que você aprendeu a fazer, na verdade, esse tipo de costura, né, que é o crochê. Bom, com 8 anos, a minha avó começou a ensinar as netas. Das 5, só eu tomei gosto. Então, desde os 8 anos que eu faço, estou com 62. Então, já tem. Só que eu sou professora de português, aposentada. E está com 10 anos que eu parei de dar aula. Então, eu resolvi que eu iria participar de um projeto social. E consegui encontrar no Dique Estrada o Instituto Servir Maceió, que ele cedeu espaço para que eu entrasse lá. E a gente, no início, o interesse era trabalhar com as marisqueiras. Mas tivemos um problema, porque elas têm a mão, os dedos muito feridos do espinicar. Então não deu para ser com elas. Então nós fizemos com a comunidade. São senhoras da comunidade, mas também podem ser crianças, meninos, rapazes, certo? Porque para a gente criar renda para essa pessoa, para aprender a fazer, quem já sabe pode aperfeiçoar. Nós oferecemos curso também de graça. Lá cedamos o material e estou lá há quase 9 anos. Eita, que bacana. Agora me diz uma coisa. Você começou ainda muito jovem, né, a aprender o crochê aos 8 anos de idade. E já trabalhava, como você já bem disse aqui, como professora de português. Mas sempre entre uma coisa e outra, você estava ali crochetando? Sim, sempre que eu chegava em casa, trabalhava 3 horários, à noite na escola pública, 2 horários na particular, mas 10h30 da noite eu tinha que sentar um pouquinho e fazer o crochê, eu acho, para aliviar, né, as tensões do dia. Sempre, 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 a minha vida inteira assim. Você já disse tudo, porque a minha próxima pergunta era exatamente essa, viu, Mirtes? O crochê, ele é uma terapia? Sim, sem dúvida. Lá no Instituto, nós temos pessoas com diferentes interesses. Temos aquela pessoa que está tentando melhorar sua renda. Temos as pessoas, umas idosas, senhoras, que vivem em casa sozinha, meio depressiva. Então, elas vão para o grupo, a gente se junta uma vez por semana para conversar, para definir peças. Nós fazemos bazar também. Então, assim, elas estão sempre ali com a gente e é uma forma de sair de casa, de socializar com outras senhoras. Então, o crochê é uma terapia, assim, maravilhosa. Pois é, gente. E quando a gente fala sobre essa manualidade, né, que já vem da nossa, realmente, ancestralidade, a gente precisa lembrar e entender como que era feito inicialmente, né? E a minha bisavó fazia crochê também e eu me lembro muito dela sempre sentada na cadeira de balanço junto com outras senhoras, fazendo crochê e conversando. E é exatamente isso, né? É um momento também de socialização. Eu acho que quando ele é feito em conjunto, funciona melhor, né, Mirtes? E eu acho interessante. Tem grupos hoje, porque a gente tinha só a ideia que o crochê era da vovó. Mas hoje não mais. Hoje tem grupos, e eu acompanho assim pelo Instagram, que eu acho interessante. Eles se juntam nas praças. Então, eles tiram aquele momento no final de semana, pessoas jovens, e se juntam na praça para fazer peças. Agora, com esse problema no Rio Grande do Sul, eu vi que tem uma moça que trabalha com crochê, que cada um está fazendo uma manta. Então, cada um faz um quadrado, como a gente chama, que é um square. E dali sai juntando e eles estão juntos numa praça, num ambiente público, num ambiente arejado, onde ali faz um lanche, onde ali é uma terapia, conversa e pratica o seu crochê. Agora me tira uma dúvida, é difícil? Não. Eu sei que você já aprendeu com 8 anos de idade, mas... Não pode ser difícil, né? Não pode. Não. Ele é, para você pegar aperfeiçoamento, demora um pouco. Mas para você aprender, para a gente dizer que uma pessoa é crocheteira,
ela tem, quando ela pega o domínio da agulha. Uhum. Ela pegou o domínio da agulha, ela, gente, já é crocheteira. Gente, ela nem tá com a agulha na mão, mas ela faz assim pra ilustrar. E você já vê que ela é, nem o crochê faz mais, aqui. Né? Você nem olha mais. Não, dependendo do crochê, eu já faço aqui. Conversando e isso, fazendo. Gente, olha, era pra ela ter trazido aqui uma peça, inclusive, pra pois já vir é fazendo com a gente. Agora eu percebi que existem pontos diferentes, né? Isso. Isso, o crochê, ele tem um ponto primordial que é a trança, que é quando você aprende o domínio da agulha. Uhum. Ali você vai juntando essa trança e dando forma a pontos. Uhum. Ponto baixo, ponto alto, ponto muito alto, e daí tem uma infinidade. Pois é, viu? Infinidade mesmo. E olha só, a gente percebe, você que inclusive, Mirtes, começou a fazer crochê com 8 anos de idade, me diz uma coisa, você começou a perceber também que o crochê está sendo utilizado para outras coisas hoje em dia? Sim, o crochê hoje ele é utilizado em tudo. Antes era assim, uma coxa de cama, uma passadeira, aquela coisa bem tradicional. É, isso. Hoje não mais. Hoje são flores no cabelo, na roupa, não precisa mais ser a roupa toda de crochê. Ela pode ter detalhes em crochê. Hoje a gente vê nos grandes desfiles, né? O crochê sempre aparecendo. Uhum. Então, o crochê ele é utilizado hoje em tudo que você imaginar. Tudo que você observar que for feito em tecido, pode ser feito no crochê. Pois é. E o bacana, gente, é que eu vi agora um boom muito grande do crochê para bolsas, com outros tipos de materiais também, como é o caso, por exemplo, desta bolsa aqui. Que é uma, como é que a gente chama? Fio de malha. Fio de malha, que aí isso deixa o material mais estruturado, né? Ele tem uma estrutura melhor, não fica tão molinho como o crochê, por exemplo. Isso, porque mas o crochê, ele depende da textura da linha, para a peça que você vai querer. Nós temos uma parceria com o Instituto Malfi e eles encaminham para a gente todo mês as caixas com os fios de malha. Que eles têm eles fazem essa parte de reciclagem. Uhum. E a gente trabalha com bolsas, com suplás, com tapetes. Tudo isso a gente faz com o fio de malha em parceria com o Instituto Malfi. E o que eu percebi também, né? Nesse caso, para o fio de malha, vocês precisam de uma agulha com aquela envergadura maior. Isso. Né? Cada isso linha, cada fio, ela tem uma indicação do número de agulha. Uhum. Um 75, 3, 5, dependendo do fio. Normalmente, quando você compra o fio, na embalagem já vem dizendo qual é a agulha que você vai utilizar. Ah, que bacana. Certo? E quando a gente já tem experiência, né, a gente já olha o fio e já sabe qual é a agulha. Já sabe qual é a agulha. E aqui, é fácil de encontrar os materiais para, de repente, quem quer iniciar a vida no crochê, consegue encontrar o material Sim. aqui com facilidade? Consegue. Tanto o fio quanto a agulha? Sim, consegue com facilidade. Hoje temos muitas lojas e hoje tem a internet também, né? Quando a gente não consegue por aqui, que é um fio especial, um fio dourado, que foi lançado há pouco tempo, aí vai pra internet, né? Chega tudo rapidinho. Chega tudo rapidinho, é isso mesmo. Olha, eu quero mostrar aqui, gente, essa bolsa, que eu percebi que ela é um suplá. Isso. Né? Tem a estrutura do suplá, só que aí vocês, vou mostrar pra vocês aqui. Tá pegando aqui a imagem? Olha só, aqui é onde fica o zíper, né? Ele abre aqui para que você possa colocar as coisas dentro. Mas olha que charme que ela fica. Imagina só, hein, gente? Olha só, muito charmoso. Legal. Gostaram? Aí a gente vai mostrar como é que ele é feito aqui, isso, olha só. Isso é um suplá e que ele, fechado aqui, certo? Costura, bota o fecho e ele se torna... Abre ele novamente bolsa. Só para ele ver ali, olha. É um suplá que, inclusive, está muito lindo também. Todo esse é feito de cordão, gente, com uma parceria que nós temos com a indústria em Chapecó. Uhum. É uma indústria de cordão, uma fábrica de cordão. E ela manda pra gente o fio e a gente aqui trabalha, faz passadeiras, faz peseiras, faz blusas, faz várias coisas, inclusive. É possível fazer tudo. Tudo. Tendo a agulha. Com qualquer se tiver fio. Linha, dá pra fazer. Isso, faz até se não tiver o dinheiro pra comprar linha, sacola plástica, corta as tiras da sacola plástica. E você faz o seu crochê, que faz tapetes, faz uma passadeira para mesa, só com as sacolas. Viu só, gente? Ou seja, tem oportunidade para tudo, viu? E o que me chamou a atenção também, olha só, as roupinhas de criança, de bebê. Inclusive, essa daqui, a Mirtha já estava contando, que é da netinha dela, né? Isso. Que a minha primeira netinha, ela, a minha nora, fazia os meus aniversários com flor.
Então, todo mês era uma flor. Então, assim, foi a hortência, uhum, e foi a rosa. Então, a gente foi fazendo todo mês. Ela escolheu o modelo e nós fomos fazendo. Já estou na segunda neta. Na segunda neta, que vai também usando os modelitos, com isso, certeza. E você tem percebido a adesão, a procura das mulheres para aprender a fazer o crochê? Como é que está acontecendo? Sim, lá no Instituto nós oferecemos o curso do crochê. Tem o iniciante e tem o aperfeiçoamento. Uhum. Tem uma senhora, a professora Valdete, que está junto comigo lá. E a gente nota assim, as meninas mais novas, elas são um pouco resistentes, porque o crochê demanda um tempo para que você pegue prática, para que produza e ganhe dinheiro, uhum, entende? Então, às vezes, elas não têm a paciência. Pois mas é, temos sempre um grupo, sempre está lá, toda segunda-feira. Quem quiser se inscrever, mesmo que não seja da comunidade, pode. É só entrar no Instagram do Crochê Solidário, manda lá a mensagem. Certo? É toda segunda-feira pela manhã que a gente tem 2 horas da aula de crochê. Não paga nada. Bom, gente, olha, não vai perder essa oportunidade, né? De você aí também, de repente, conseguir uma renda extra. Ou você que está em casa, ah, não tem o que fazer, fica naquele ócio, né? Fica na ociosidade. Vai ficar na ociosidade fazendo o quê, menina? Vai ficar na ociosidade no celular, vendo que não presta? Vai lá aprender a fazer crochê, porque aí já garante uma renda extra isso, também, não é isso? Isso. Pois é, gente. Olha, tem uma bolsinha aqui também que a gente esqueceu de mostrar. Olha só que coisa linda. Essa é a bolsa flor. Uhum. E a gente vê, inclusive, que as flores estão sempre em alta. Tá muito em alta agora, isso, né? O pessoal vê flor aqui no pescoço, vê flor. Então, olha aí que lindo, que trabalho maravilhoso. E a delicadeza, gente, desse cordãozinho também aqui da bolsa. Olha só. Maravilhoso, ou seja, para que você tenha uma noção que realmente dá para fazer tudo, não é isso? Isso. Mirtes, muito obrigada pela tua participação aqui. Você que está em casa, gente, se você está assistindo a essa entrevista, ai, mas tem uma pessoa que eu gostaria de ver, vai lá no nosso YouTube, encaminha a entrevista para essa pessoa, que aí e entra no Instagram do Crochê Solidário, faz a tua inscrição. Participa também sem custo algum, não tem desculpa. Não tem custo nenhum, pode ir lá, pode entrar no Instagram, falar com a gente. Quiser conhecer o nosso trabalho, nós estamos no Instituto Servir, no Dique Estrada, fica por trás da Igreja Paróquia Virgem dos Pobres, certo? E pode lá, nós temos lá nossa sala, temos nossa lojinha lá, pode lá. E vendemos também pelo Instagram, como também na nossa lojinha física. Muito bom, muito obrigada. Mais obrigada, nós que agradecemos. Bom? A gente vai agora para um rápido intervalo, mas não sai daí, porque no próximo bloco tem muito mais coisa bacana para vocês.